Desafio do eliminado, check! Fala Brasório, como vocês sabem, eu tava morrendo de saudade de um futebol, então o Multishow me convidou para montar uma partida com os brothers do BBB 23. Então vamos lá. Artilheiro, aquele brother que joga muito e é certeiro no game. Aí eu vou de Ricardo Alface, descobri que ele tá com moral aqui fora. Juiz, aquele que quer mandar em tudo e todos e se acha o dono da razão. Hum, uma metila. inclusive já foi do jogo da Discord lá dentro. Pipoqueiro, quando chega na hora de se posicionar, não tem coragem. Vou dar essa pipoquinha pra você, hein, Gabriel Santana. Gol de placa, marcou a edição do BBB 23 e será para sempre lembrado. A Mami, a Aline. Frangueiro, ele erra muito, mas é sempre tentando acertar. Não é ele, é ela. Bruna Grifal, erra muito minha parça, mas obviamente que é sempre tentando acertar. E no banco, não tem vaga no time principal e ainda tem que melhorar para acordar para o jogo. Vou dar para você, Black, meu querido. Rei das comemorações. Sabe todas as dancinhas, sempre pronto para comemorar. Marvilinha, isso aí é eu e você, a gente era boa nessa dupla. E agora, quem vai levantar a taça? Aquele que eu acho que será o grande campeão do programa, Amandia, tá na tua mão, Tô torcendo muito para você. Beijo, tamo junto.